Já pensou em receber seu ZP na hora? Aqui na Multi é simples e rápido. Você deposita o valor do ZP e já recebe o código do TS na hora. E ainda concorre a jogar comigo. Vem pra Multi! Fala aí galera, beleza? Leno aqui com mais um vídeo do canal, trazendo pra vocês dessa vez aqui uma MD10 aqui, mas quem vai fazer MD10 é o Silvio, vou só ficar de dupla com ele. Nós dois estamos na mod review, cada um tá em um, eu tô na mod review 1, ele tá na mod review 4. E nós jogamos 5 partidas de 10 aí. Se tiver muito like, eu já lanço até das 6 a 10. Nós já gravamos todas, beleza? É nóis, tamo junto. Não esquece de deixar o seu like aí. Bora pro vídeo. Caralho, essa conta é um sonho, velho. Sabe o que você pode fazer, velho? Ah. Coloca a Ark, tá ligado? Que ninguém vai saber que é a review, entendeu? Ah, esse cara tá bugando. Ah, tô ligado. Depois você faz um teste, faz um teste. Toma. Cara, essa QBZ é uma das melhores hits do jogo, cara. Muito QBZ, foda, velho. Eu acho, ó. Porra, apela demais, cara. Eu acho boa pra caralho. Ó, tem um cara sala. Sala. Aqui no meio. Olha, na hora que ia subir. Silvio, manda beijo, os caras já sabem por causa do chá. É, né? É, também tem essa. Qual é o chá que tu tá jogando? Que o cara já... Ah, é o Cia, né? É. É que ele já falou, é o Silvio, aposto. Ó, sala tem muito. Ah, tá sendo muita arma namorada hoje, hein? Caraca, velho, matei um moleque aqui e nem vi. Dois. Boa. Eu vou sair da. Tem outra sala. Saiu da A, o cara aparece lá e mata, velho. Oh, outro. Só HS, filho, com essa QBZ aqui. É. O cara tá atirando feito maluco, filho. Eu já ia olhar MF. Aí quando eu escutei o cara correndo do meu lado, velho. Os caras vacilam. Famoso muita ajuda aí. Ó, a sala tem mais de novo. Caraca, que lag, cara. Ó, desceu um aqui, ó. Ó, o cara rushou aqui. Nossa, que pinada, cara. Ó, que desejo, menino. Pra cima deles, moleque. Tá. Rasgadinha que gostoso. Machucando, hein, filho. Cara, que é isso, cara? Um que MD10 não dá muito ponto, né, velho? É. Então, tipo... Ah, mas se tu sair, sei lá, ouro 3, ouro 4, já tá. Nossa, bom. Nossa, você pega negócio voado, cara. Ó, os caras tão praça. Ó, peguei mais um na A, tem outro na A aqui. Que susto, velho. Eu olhando o nome aqui, vi o cara do meu time. Tem mais A aí. Tô aqui na praça. Aqui. Vou entrar na sala. Não, aqui. A já não tem. Deve tá base, caraca, então. Véio, que coisa de louco essas anquiadas aqui, velho. Anquiada aqui é muito difícil. Como a gente começou no... Foi direto no... O cara devia estar na tubulação, velho. É. Rodei tudo aqui no... Aí, aqui, ó. Boa. Nossa, mano, o cara veio... A fome. Granada. Easy. É fake, olha lá. Os caras mod é fake. É fake, é. Dá pra colocar o Nick mod no começo. GG é a primeira easy, já, hein? Easy. Tu tá com quantas aí? Quantas de quantas? Uma de 10. Ah, fez a primeira agora? Vou ganhar as 10. Acabou de... Já tiraram aí, né? Pois é. Mas que vacilão, cara. Ó, tem um aqui na... Que isso, eita, mano? É de graça? Ah, vou tá aqui dropando, avançar, né, aqui. Já vou avançar aqui que o Silvão já abriu o caminho. Eita. Muito smoke envolvido, vamos passando aqui. Eu vou descer, eu vou descer. Tá trem, tá trem. Momento. Opa, aqui nice. Não, bebê. Ixi, tá pra recarregar dando um chute, ó. Deve tá B. É o da B. Certeza que é o Leno. Ô, louco. E ele tá falando da Rível, quer ver? É, cara, porque... Porque tu tá com o nome mod, né?
Opa! Passa na porta não, bebê. Que aqui é Barret. Eu só sou cadáverzinho do cara, hein? Opa! Agachado aqui não. Opa! Nossa, agora essa arma pistola é muito pior, né, cara? Na moral. Essa pistola aqui não dá não, velho. Não dá pra... Não dá pros caras não. Janela. Ah, 52! O cara cagou HS em mim. Tá base, base. Base alta. Indo janela. Ai. Malandro! Sei que era tu que tinha pego o cara. Foi o outro que meteu a cara na frente. Era que eu puxei o scope. QBZ fundo A aqui. Já tô virado pra fundo A. Quem vai querer rushar e saber, quer ver? Ah, velho, acertei o cara. Tá trem, trem. Trem, morreu. Caraca, o time tá atropelando. Um janela. Ó, tem um 3 caixa, morreu. Varanda. Ih, cara, tomou varanda. Varanda. Vamos ver se ela é boa mesmo. O Bronca tá indo lá, o Bronca. Nossa, mané. Tem um janela, um janela. Passou correndo cara, janela. Que... Ah, gostei dela não, Leno. Olha isso, cara. Embaixo, embaixo. Ele deu a volta, cara. Nossa, a mira no meio do cara, assim, velho. Não acertei os tiros, não. Embaixo, filho. Meu Deus, velho. Quer fazer mais barulho aí, não? Vamos morrer, se liga. O meu cara Deus! Caraca, velho. É muito bom jogar essas aqui, cara, velho. Na moral. É, na moral, que da próxima vez eu vou deixar pra jogar só nos últimos dias, só, velho. Ah, acertei um e morri pro outro. Tem um meio embaixo. Meio embaixo da base. Se tiver de AWP aí. Ô, louco, velho. Que arma colorida pra caralho. Tava bem na porta embaixo. Mas já deve ter saído. Opa. Ah, que isso, cara. Ó, tem um 3 caixa. 3 caixa, matou o cara. Ah, tu morreu já, né? Eu tomei um tecão, mano, do meio ali. Do nada, velho. O cara não viu não, filho. Nossa, ah, matou. 3 horas pra ele ver. Não vi, caralho. Delayzinho monstro, hein, filho. Ainda vai ganhar. Calculou ali. O cara sobe e dá só um teco nele. O outro cara deve ter corrido. Vai ganhar, hein. Vai ganhar. Dá pra ele matar, que o cara tá no desespero tá. Ali, ó. É, ele tá miado também. Tá miado, quer ver, ó. Aí, fala. Ó. O outro tempo já tinha plantado a C4, mas é tempo. Caramba, olha o tempo, olha o tempo. É, eu vou rushar esse meio aqui, já vai acabar mesmo. Eita, caralho. Mano, sério. Ó, passou um pra aqui, pra ponte B. Ele aqui, tem um aqui, ó. Travei na escadinha. Eita, não. Base alta. Tem um A. Opa, e tem um base alto. Ah, morri, velho. Fudeu. Ah, nossa, essa desert é horrível, cara. Ó, um meio. Um meio indo varanda. Cadê o do lado? Tem mais um varanda, tem mais um varanda. Mais um varanda? Tem certeza? Mais um varanda. Tem. Ui. Tava indo pelo meio. Dá um pé aqui, pelo amor. Cuidado, hein. Ó, tá aí embaixo. Ô louco, foi embaixo. Foi janela. Ixi, eu tinha escutado direito. Caraca, véi! Não vi! Sabia que era embaixo, cara. Não escutei. E ainda dei uma olhadinha e não vi, cara. Vacilo, ó. Eu dei 3 tiros com essa desert aqui. Tirou nada. Tirou 33, cara. Ó, 2B aqui na água. Ah, mano. 2B água? É, um já tá rushando pra cá. Já foi um. O outro é teu. E eu já tô miado. Eu também, o cara. O cara veio atrás de mim e morreu. Ô louco. Esse anjo agora deu 360, meu. Tá trem, né? Sim. Ah, ganhei assistência ainda. Já tá no meio aqui, ó. Meio aqui, ó. Vou plantar C4. Tem que ir acertando o prefire no cara, velho. Atirei sem querer na porta ali na hora que o cara apareceu. Eu fui um tequinho pra ficar ligeiro, tá ligado? Ia tomando, sem querer, mas ia tomando.
Ganhar as 10 aí, será? 4 já foi, hein? Acho que dá, hein? Também acho que dá. Vamos dropar nessa varanda aqui já. Ninguém. Opa, já meio no meio aí, ó. Tentar pegar. Cara, não aqui, caiu? C4. Ixi, GG. Já? C4 aqui na... Ah, eu vou roxar a base desse cara. Assim, né? Ó, tem um aqui no meio aqui, ó. Desiludido da vida. Desiludido da vida. Aqui pro fundo A tem, hein. Ninguém, tá tudo fundo. Ah, então eles rusharam então pra... Foi. Tá voltando aqui. Ah não, o cara do nosso time correndo atrás de mim. Marca aí que eu marco aqui. Ah, velho, tudo A, tudo fundo. O cara vê que nem maluco correndo atrás Nossa, de mim. Ô, louco, meu. Esse cara é hack, será, velho? Deu um rajadão, levou 3. Tudo HS de ouro? Tudo HS de ouro. Primeiro não foi, não. Foi varado. Eu reparei ali também, porque eu fiquei meio assustado desse moleque. Ah, o cara já foi marcar varanda, então... Eu acho que vai ser B. Vou dropar B aqui. Ih, tomou no fundo, carai. Cara. Vou voltar. Tomei. Puta. Deixa eu ver. Fodeu, né? Só um B, até agora um B. Ah, velho, não, mano. Puta, que ódio, velho. Cara, troca, erra e vai... Pá, no teu pote, velho. Eu vacilei, fui rushar meio ali, nada a ver, vou marcar. Vou marcar B. Achei que ia ser fácil, mas... Essa aqui tá... Essa aqui vai ser disputada. Ninguém B. Porra, na hora que eu venho pra B, não vem ninguém. Então, ah, velho. Pura. Esse moleque fazendo isso. Ó, foi meio. Vai pra meio. Toma. Só uma bala pra economizar. Vai dar cara, filho. Dá cara nesse meio aí. Ninguém. Voltou. Opa, fundo, lá. Peguei. Peguei. Ah, eu quero... Peguei. Deitou. Boa. Easy peasy, mano. Tiro no pé, velho. Fiquei com 1 de HP. Tiro no pé do cara. Barret é boa por isso. É, tem esse pequeno... Passou um fundo A. Vou dropar aqui. Fundo A. Eu acho que vai ser fundo, viu? Ah, velho, esse cara tá me irritando já, velho. Rushou? Tem 3 no fundo, mano. Olha aí, tudo rushando aí, ó. Eita, aí o cara vem trocar. Aí o de Barret e o cara vem trocar. Opa. Vem aqui. O cara vai cair meio ou vai varando? Ele consegue me acertar, velho. Na moral, mano. Como, cara? Tem um cara aqui, ó. Prontou aí. Não! O cara... Ah, não! 87! O cara não tava aí, velho, do nosso time. Tá dormindo, meu Deus, mano. Velho. Esse cara tá fazendo o que aí, cara? Meu... Ah, na moral. Eu dei as costas porque eu vi ele indo janela, velho. Aí eu não. Beleza, o cara tá olhando minhas costas, tá tranquilo. Pera aí, que agora eu vou pegar esses mães dessa aqui, mano. Que eu já tô ficando estressado, mano. Vacilo legal, porra. Ó. B tem. Então, já no fundo. Tiro na arma do cara, não vale, não? Eu tirei a arma. Ah, o cara smoka. Smoke e não mata. Eu fico puto com isso. Se o cara smokar e matar, tudo bem. Mas ele smoke e não mata o cara. Ó, morri. Dois meio. E um B. Só pra... Varanda. Tá rushando aí pra tu, Silvio. Propar que eu vou tentar acertar o potinho dele. Fundo A mais um. O cara matou. Olha lá. Eita. Véio, não, mano. Você tá vendo isso? O cara bota só a cabeça, eu rasgo a cabeça do cara e me dá, cara. Eu vi. Peguei pariu, mano. Isso aqui foi uma delícia. Esse cara não tá ajudando, cara. Esse RD aí, olha onde ele tá, velho. Tá perdido, mano. Eu morri também. Lag? Tu viu o lag do cara? O cara de um lado apareceu do outro, 3A. Será que não vai perder essa, velho? Ah. A bomba foi ativada. Sei lá. Não consegui matar não, velho. Porra, vou... Quando eu começo a trocar o cara vai me cagar uma bala na head, mano. 3 vezes já.
Eu vou ficar na A contigo, eu vou ficar na A. Vou deixar a B, vou só smocar lá a B e vou ficar na A contigo. Os caras tão indo só A. Deixa eu pegar aqui. Pior que eu não botei um AK de vergonha, velho. Mas vai ser de QBZ mesmo. Fumaça, arremessada. Eita, os 4 A e é putaria. Não, eu vou ficar na B mesmo. Ó, tem um meio. Um meio lá. Se vier varão, eu vou tentar. Outro, é que enfim, mané. Aí, garoto. Caralho, jogando mal pra caralho esse mapa. Eu acho, né, que foi fundo A, viu? Deixa eu olhar aqui, dar uma bizonhada na B. B tá limpo, velho. Os caras só vão lá. Tô vindo fundo A. Opa! Hein? Base passou lá na janela. Eu acho que vão virar B, hein? Vai lá que o A parece tá limpo. Pois é. Tô aqui na A já. E eles estão lá também, estão B também não, acho que eles estão dando a vida mesmo na base. Ó. Putz, pior que os caras largam o bombo. Dois na B. Granada! Já joguei aquela granadinha. Outro. Entregou lá na base. Dei um. Dei dois. Tem um base. Um no meio aqui, ó. Boa, garoto. Boa. GG nosso, hein? É nosso, hein? Peguei. Boa. Será que eu vou positivar esse aqui? Bora, vamos virar agora essa porra. Hit aqui é foda, cara. Vou dar só esmocada no B aqui. Os caras estão vindo lá. Ó, um flash na B. Mas não veio ninguém. 14 no fundo A aqui. Ó, só tem um na B. Boa, moleque. Dá uma camperada aqui na B. Ó, bangaram A. Eita. Tem um na B aqui. Peguei um. Ah, que isso, 97 na. Ó o cara, QBZ Gold. Imitando. Tem um na B. Nossa, o outro tá sem colete, o Santiago. Tem um lá na base deles. E um 97 na A. Ah, eu quero que dá uma espada nele, velho. Eu vou segurar porque vai que o time entrega. Tu já morreu, vou ficar aqui. Quer ver que os dois vão entregar pro cara com 3 de HP, velho? Pois é, por isso que eu vou segurar. Porque se eles morrerem aí eu garanto o round. Tá 3x3, se não arriscar não. Ah, o cara não acerta um tiro, velho. Era esse que tu matou? Tá na janela. Ou é o que tá, tá vivo? Tá lá na janela. Como é que esse cara passou? Ele tá na desceu, janela? Ele desceu aí, ó. Ele é. Boa. Aê, garoto. Preocupado todo mundo morrer pra ele, velho. Esses caras entregam, filho. Tem que tomar cuidado. Os caras alinhou a cabeça, tá ligado? O tiro passou de um pro outro, aí deu HS de um, só que tancou o outro. Joguei só a granadinha ali pra enganar ali na porta meio. Ó, é B. É B. Tô indo. E um. Eita, porra, granada no meu pé. Não. Só tinha um. Tem dois. 2B. É que tem um cara aqui na... Entrou. Ó, oh, moleque vai... Ah, é tu. Já mano, dizer, é só moleque... eu que não acerto a HS. Já ia dizer, o moleque só vai eu segurar. Já tomei no pote. Eu não gosto dessa K, cara. O recuo dela é muito estranho. O outro tá miado já. Tua direita tem um. Ou é do nosso time? Não, nosso time não. Tem ninguém time de M14. Era M14, ah, né? Nossa, ó, o cara deu a que volta. Isso, mano. Ó, falei? Ih, eles deram a volta. Os caras do time também estão moscando aí, velho. Eita, porra, tem que dar a vida na próxima. Dá pra ganhar. Pra ganhar. É que o Santiago aí, ó. Tá sem colete. Cascava. Vai, filho, mesmo. Entra, cara, esse MK, velho. Vai morrer. Olha o que ele fez, cara. Ó, outro morrendo também, ó. Olha o que ele fez, mano. Não vou dar a cara, não. Fica junto, a gente garante o round, bora ficar meio, nós dois. Smocar o meio aqui pros caras não virem. Ó, não passou ninguém pra... Bora ficar B, nós dois, bora. Vou garantir esse round aqui. Ah, velho, qual é? Meio, olha assim, entra aí, eu vou ficar na... Peguei um. Boa. Não foi o cara que matou. Mas tem outro, pois é, já ia dizer. Puta, o cara de M36, puta que lá merda, vai na merda isso aqui.
Pois é, tem que tomar maior cuidado. Bala de perto aí é GG deles. Ó, varanda, varanda. Nossa senhora. Granada. Onde? Tudo varanda? Tudo varanda, tudo varanda. Caralho, não é possível, mano. 33. Boa, boa, boa. Cadê o outro? Levei dois. Ai, meu Deus do céu, Berg. T4 tá aí. Vai, Berg, vai, Berg. Vou tirar a cara, vou deixar ele pegar a C4. M14, hein? Segura a C4, ó, cara. É doido, eu vou deixar a C4. Tá louco? Aí. Vou dar a cara muito na C4. Marca nossa, C4, eu entrei, entrei aquela janela, os três rasgando o dedo em mim ali, velho. Consegui deitar um e um pouquinho outro só. Ah, porra, momento de tensão. Vai, eita! Moleque. Caralho, chega, deu uma dor no coração, velho. Pinei tudo, eu pensei que o cara ia me matar, porra. Desespero, filho. Ai, pelo menos que 7. Olha o time, mané. Ganhamos mais uma, porra. Vamos ganhar todas, hein? Bora! Já foi 5. Vai ser 10 de 10, moleque. 10 de 10, pra ficar bonito.